Bom dia, meu povo! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Eu me chamo Sebastiana, aqui do canal Vida no Sítio Recanto Sossego L. E hoje, pessoal, vim aqui mostrar para vocês que a minha linda já teve os filhinhos, né? Aquela Alfredinha, ela mora aqui no meu coração sem pagar aluguel. Pensei que era no quintal. Porque ela é muito boa, é uma boa mãe aquela galinha, gente. Gente, por incrível que pareça, ela botou 13 ovos e saiu os 13 pintinhos. Eu vou estar mostrando para vocês. Aí o povo fala assim, que o primeiro ovo da galinha não choca. E se deitar com 13 ovos, não tira. E tirou tudo, então isso é mito, né, meu povo? Então, isso não é verdade, é um mito. E também vou mostrar para vocês aqui a filhinha dela tá pondo aqui. É a primeira vez que ela bota ovos também. E a outra filha dela que teve os pintinhos já tá querendo pôr também, tá saneando para ali. Bom dia, pessoal. Vou dar comida os coitinhos. Olha o tamanho do balo. Cheio, eles ainda recomam. Botei até umas palhas ali, gente, para ver se ela põe lá onde a Alfredinha tirou, né? Os pintinhos. Que a Alfredinha sempre bota ovo no mesmo lugar e tira os pintinhos no mesmo lugar. Essa galinha é demais. Ela vai morrer de velhice. O Paulo fica querendo comer minha galinha. Mas... Ele fica dizendo direto, quando que nós vai matar? Aquela galinha tá boa de comer. Ela não vai morrer assim matada. Ela vai morrer de morte morrida. E é isso aí, meu povo. Vou mostrar aqui pra vocês onde a filha dela tá pondo. Olha, meu povo, a filha dela tá pondo aqui, ó. Já tem 6 ovos. Aí, meu povo, já tem 6 ovos. É aquela galinha ali, né? A filha da Alfredinha. Aí vou lá mostrar pra vocês, já mudei a Alfredinha, já tirei a Alfredinha da maternidade. Aí botei lá pro outro lugar, né? E ali, gente, olha, deixa eu mostrar pra vocês. Era aqui, ó, que a Alfredinha tava. Aí eu já botei mais palha ali, ó. Ela botou os pintinhos aqui, ó. Já limpei, já higienizei lá, né? Aí... coloquei mais palha de banana nesses 3 aqui, porque tem 3 galinhas se aninhando. Pra ver se elas vêm botar aqui, né? Mas tá difícil. Aquela já tá botando lá, que nem eu mostrei pra vocês. E ali tá a minha menina linda de manhinha. Que manhã já ajeitou ela pra cá, gente. Tá vendo? Vou mostrar os pintinhos dela pra vocês. Aí, gente, o gavião já começou a comer os pintos. É, sabe aquelas galinhas que tirou as filhas da Alfredinha que deu pintinho? O gavião já comeu os pintos dela tudo, só tem um pintinho de uma galinha e da outra só tem 5. Aí eu botei a Alfredinha pra cá, né, enquanto os filhinhos dela crescem. Olha, meu povo, a minha menina de manhã, meu povo, é a coisa mais linda de manhinha, gente. Eu sou uma boa mãe, gente. Como vocês sabem. E eu sou a menina de estimação da manhã. Deixa a manhã mostrar os seus filhinhos. Deixa, mãe. Deixa. Só um pouquinho, viu? Só um pouquinho. Olha, gente. Olha, gente. Minhas coisas mais lindas de manhinha. Olha, gente. Os 13, gente. Tá bonitinho. A Alfredinha, ela cuida muito bem dos filhinhos dela. Ó. É os menininhos lindos de manhinha, meu Deus do céu. É os menininhos lindos. Ó, gente, eu pego assim, ela não me belisca não, mas vai outra pessoa pegar. Ela belisca, a Alfredinha, ela é braba. E tem os menininhos lindos de manhinha. Olha, pessoal, os menininhos lindos de manhinha e a minha mamãe. Olha, pessoal, minha mamãe como é bonita. Por isso, gente, que eu gosto muito da Alfredinha, porque ela é uma galinha que cria muito bem, né? E ela não demora a largar os filhotes. Os filhotes, ela larga... quando já começa a criar pena, que cresce um pouquinho, ela já procura lugar pra pôr.
Mas ela cuida muito bem dos filhinhos dela. Os outros filhos dela tá tudo grandinho. Tá os 8 ainda, gente. Da outra vez que ela tirou aquela ninhada de 8, aí tá tudo grandinho já. Aí só tem 3 franguinhas e 5 frangos. Vou mandar capar eles pra fazer capão. Aí, gente, eu vou deixar ela aqui, né, por enquanto. Porque se deixar fora, o gavião vai pegar ela, os pintos dela tudinho e vai comer. Porque tem 5 gaviões aqui, gente, nos pés de coqueiro eles aparecem. Outro dia eu vi o pintinho piando, ele voando lá, levando pro outro coqueiro ali. Aí coloquei um pouco de milho aqui pra eles, pisadinho. A água já tá limpinha ali. E é isso aí, meu povo. Olha, meu povo, aquela dali é a filha da Alfredinha. Ela só tirou 4, 5 pintinhos. Aí aquele maior ali, ó, é que ela adotou, que é o único que o gavião deixou. Ó, o único que o gavião deixou, aquele ali, ó, grandinho, da outra galinha, que era de 8. Aí ficou só aquele. E essa daí só tirou 5, ó. Não é boa não, viu? De tirar. Ainda bem que ela não é braba. Ela aceitou, né? O outro pintinho. Porque se fosse a Alfredinha, não ia não aceitar. Porque a Alfredinha, ela é braba demais. Ia matar o coitado de tanto beliscar. Aí ela aceitou o sobrinho, ó. Que ela é irmã da outra galinha, que é filha da Alfredinha. Olha, pessoal, essa daqui já tá se aninhando também, ó, pra botar ovo. Ela é filha da Alfredinha também, ó. A Alfredinha deixa os pintos quando tá desse tamanho também. E ela é boa, igual a mãe dela. O gavião já pegou mais outro pintinho. Era 10 pintinhos dessa galinha, gente. Só tem 5. Tá vendo? Ela já tá pondo, viu? Já tá procurando lugar pra pôr já. E aquele galo ali é raciado. É misturado com um índio gigante. Aquele. E os outros filhos da Alfredinha? Olha como eles estão lá, tão bonitos. Tá os 8 ainda, olha lá eles. Olha lá, correndo. Olha eles, quer ver? Olha eles ali, ó. Ela deu. Tirou 8 pintinhos da outra vez. Aí se criou tudinho os 8. E daquela vez, gente, que ela tirou 18 pintinhos. Aí depois morreu, né? Ficou só 6. Olha. Aí eles ficam tudo aqui no sítio, fica tudo espalhado, só tem 4 ali, ó. Os outros 4 tá espalhado por aí. Fica lá na roça, aí eu vou mandar capar eles. Tem 3 franguinhos e 5 frango. Aí eu vou mandar capar eles. Mas é tão grandinho. Então, meu povo, esse foi o vídeo de hoje, né? Aqui pro canal, mostrando a Alfredinha, as filhas dela, né? Quem já tá botando ovo. Então esse foi o vídeo de hoje aqui pro canal. Se você gostou, deixa aí o joinha pra Lagoana. E desejo tudo pra tudo de bom pra vocês, né? Um grande abraço a todos. Fico muito feliz, né, de vocês estarem aí assistindo meus vídeos. É, deu uma queda aí nas visualizações, mas não tem problema não, gente. Eu posto o vídeo porque eu gosto de gravar, né? Aí eu posto. Mas quem sabe, né? Um dia vai pra frente esse canal. E é isso aí. Não vamos desistir. E eu posto porque gosto mesmo. De mostrar as coisas aqui do sítio. Tá bom, meu povo? Olha, que coisa maravilhosa. Ó. E é isso aí, minha gente. Tchau.